Torcedor Santista, eu sei que é complicado, a fase é muito ruim por causa do profissional. Se pelo menos não é tão ruim, a fase, né, não é tão ruim. O sentimento ruim vem do ano passado, eu sei. Mas calma. A copinha é outra coisa, a base é outra coisa. E principalmente essa eliminação também não reflete o que foi o jogo em si. Então, ontem o Santos foi eliminado pelo Cruzeiro, né, na copinha, nas oitavas de final, perdeu por 3-0, acabou saindo da competição. Mas o jogo nem reflete o que foi realmente, o placar não reflete o que foi realmente o jogo. E mais do que isso, mais do que o resultado e a partida em si, eu acho que vale a pena a gente fazer a análise do saldo que tem essa copinha, que é a importância de revelar, né? A gente precisa revelar os jogadores, maturar eles. E é até cansativo falar, mas a copinha não é o torneio mais importante do Sub-20. Ela é o mais popular, é diferente. Porque, estrategicamente, ela acontece em um período que não tem jogos, em um período que grandes clubes vêm para São Paulo, e a Federação Paulista se promove um pouco em cima dessa competição, é claro. É um campeonato que acaba privilegiando, claro, os clubes maiores, os clubes com mais estrutura. Não estou falando que os clubes menores não podem chegar nas finais e tal, nem nada, não é, é claro. Mas vocês veem a primeira fase, né? O Santos passou por times limitadíssimos, times sem estrutura, alguns times até que têm um pouco mais de estrutura, como o próprio Água, mas claro que estão abaixo do Santos em nível de formação. Enfim, é só exemplificando mesmo, mas acontece com os grandes todos, não é à toa que todos passam da fase de grupos. Alguns caíram mais cedo, outros depois, enfim. O próprio Cruzeiro agora vai enfrentar o Coritiba. O Atlético Paranaense eliminou o Grêmio, o São Paulo foi eliminado pelo Novo Horizontino, que, se não é um clube grande, tem uma estrutura muito boa. Enfim, então é só a visibilidade, mas o importante é a gente observar esses meninos, e quem não pode ou não quer, porque não tem obrigação, é claro, de observar a base durante o ano inteiro, durante Brasileirão, Paulista, ocasionalmente Copa do Brasil, precisa então assistir análises ou recortes, pelo menos, desses outros campeonatos, que é onde o nível normalmente é um pouco maior, é um nível de regularidade maior também. Dito isso, os meninos que estão aptos ou não para o profissional. Na minha opinião, não tem nenhum pronto para ser solução de nada, tá? Aliás, nem sei se algum deles teria essa capacidade no futuro. Eu penso que sim, mas é difícil afirmar, é claro, porque o profissional é muito diferente da base. Mas para agora, eu subiria o Rian, o Miguelito, além dos que são obrigados a subir pela idade, o Thiago Balieiro, o Balão, e tem mais um, se eu não estou enganado, não sei se o Kevin Maltos, não sei. Mas enfim, o Balão e o Balieiro, com certeza, ele já não tem mais a idade. Aliás, o Balieiro, nem sei se o Balieiro tem a idade ou não. Eu vou colocar na descrição. Ficar no Balão, por exemplo. Balão tem que subir. Não pode mais disputar competição sub-20. Já vai fazer 21 anos. Eu deixaria também no elenco. Maturar um pouquinho. Treinando ali. Aprendendo coisas. Se não, de repente empresta por um período. Mas enfim. Acho que tem mais potencial de ser mais jogador que o Alisson, por exemplo. Com todo respeito ao Alisson. Ainda mais porque também o Alisson vem sofrendo muito com lesões. Né? Enfim. Então, falando alguns que eu acho que poderiam ficar no grupo principal para maturar, para evoluir física e tecnicamente. O Rian, o Miguelito e... Falei mais algum? Rian, Miguelito? Bom, não sei também. Rian e Miguelito, pelo menos, acho que tem essa condição. Além, claro, repito, dos que já têm obrigação pela idade. Souza e JP Sherman, por exemplo, dois meninos que estão no primeiro ano de sub-20, que tem muita qualidade técnica, acho que ali pode dar lateral para anos no Santos. Acho que vale a pena ficar de olho, mas manteria ainda no sub-20. Manteria também o Gabriel Bontempo, que ainda tem um ano e ainda pode desenvolver fisicamente. É um jogador muito inteligente, mas precisa melhorar seu físico e às vezes um pouquinho mais de força parece que falta para ele, digo até em finalizações e passes mesmo, enfim. Mas não tem problema nenhum, porque tá no tempo, tá exatamente no timing perfeito. Não foi uma piada, Gabriel, bom tempo, agora que eu me peguei. Mas não foi isso mesmo, é só o tempo mesmo de evolução dele.
Assim como outros, o Enzo também tem mais um ano. Acho que o Enzo tem as suas limitações, mas também tem qualidades que podem ser úteis. Mas tem mais um ano de sub-20, deixa ele lá. Então, assim, tem nomes que podem ajudar. Alguns podem ajudar mais pra frente, outros a médio prazo. Nenhum é solução de nada. É bom pontuar isso. Enfim, sobre a partida em si, vocês viram o primeiro tempo, o Santos foi muito melhor, o Santos pressionou, o Santos mandou bolas na trave. Então, assim, o Cruzeiro tem uma defesa muito bem postada. É um time um pouco mais limitado, mas que tem bons nomes, né? O Fernando, camisa 8, é muito bom jogador. O Otávio, é Otávio, né, o goleiro, se não estou enganado, muito bom também, muito bom goleiro. Enfim, tem bons nomes ali. Então, não é um time ruim. E só levou um gol na competição, porque o Santos não fez gol. Enfim, são ali confrontos entre grandes clubes na base, assim, repito, numa copinha, que tem jogo dia sim, dia não. É bom pontuar isso também. O time do Santos morreu fisicamente, muito provavelmente por isso. O Santos tinha o desfalque do Bernardo. O Rian eu citei, mas ele não jogou ontem, tá? Eu sei, eu só citei ele, porque foi um destaque realmente na copinha. Então, assim, tem bons nomes, tem boas peças, calma. Então, sobre o jogo em si, além do... A gente tomou o primeiro gol numa falha do Jundi com o Gustavo Henrique, né? O Gustavo Jundi saiu muito mal e o Henrique também dominou para trás, acabou o Santos tomando o gol. O segundo e o terceiro gol foi na base do desespero, o Santos já estava indo para cima tentando buscar o resultado, enfim. E aí, no que entra o desespero, que entra a parte do Orlando. Eu gosto muito do Orlando Ribeiro, é um cara que eu acho um cara muito inteligente, muito centrado, tem uma educação espetacular e sabe lidar com os meninos. Porém, eu acho que ele tem uma grave falha de leitura de jogo. Muitas vezes ele chama o adversário para si cedo, muitas vezes ele faz o time parar de continuar imprimindo o seu ritmo, e muitas vezes ele faz o que ele fez ontem. Num desespero, acaba trocando peças de forma, não digo aleatória, mas tira um volante, põe um atacante, põe um lateral, enfim, vai trocando muita coisa, o time não consegue assimilar bem e acaba acontecendo isso. Já tivemos exemplos contra o Flamengo no Brasileirão ano passado. Tudo bem que o Flamengo era mais time, mas enfim. No Paulista contra o Red Bull Bragantino, na eliminação, que o Santos cai na terceira fase de grupos, né? Eram três fases de grupos antes das quartas de final. E o Santos cai nessa última fase de grupos, empatando com o Bragantino em casa. E ele faz algumas substituições que não entendi. E na época, tem vídeo aqui no canal, perguntei pra ele se não faltava um jogo pelo meio também, porque ele gosta muito de jogar nas laterais, enfim. Difícil. Acho que o Orlando precisava melhorar nesse sentido. Acho que é um cara que sabe muito bem montar os seus times. Porém, quando acontece alguma coisa que precisa ter uma mudança, alguma estratégia diferente, talvez ele tenha esse problema de leitura. Enfim, eu ia falar talvez fosse falta de peças, mas isso já aconteceu também ano passado, esse ano. Então, é um pouco difícil. Enfim, é isso. O importante é ter calma, não pegar raiva dos meninos, não colocar culpa de nada. Tem meninos ali muito jovens que, por exemplo, ainda estão no primeiro ano de sub-17. Luca Meirelles, por exemplo, um ótimo centroavante, ótimo, muito novo. João Vitor, que vai para o segundo ano. O João Vitor vai para o segundo ano de 17 ou ele já tem 18? Eu não sei, eu me confundo, porque são ali diferenças de 17 para 18 anos. Muda uma categoria para outra, vocês sabem, sub-17 para sub-20. Quando o garoto faz 18 anos, ele vira sub-20. Mas enfim, vou tentar lembrar de colocar aqui na descrição Thiago Balieiro e João Vitor, né? A idade deles e qual categoria são. Enfim, e tem jogadores aí que vão ajudar, outros não servem para o profissional do Santos. Eu não quero ficar citando nomes aqui porque são meninos, né? Mas podem virar profissionais em outros lugares. Enfim, é questão de ver também. Fechou? Comentei o que você achou da partida, dos jogadores que podem ajudar ou não. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e valeu!